Fala galerinha do YouTube, aqui é Fernando do canal Super Mr. Level. Você sabe vídeo. Colocar meu Tab de Beat aqui, tá? Tab de Beat. Vou participar hoje com o Vaguinho de Paranavá, galera. Ele é o cara que manda as rimas. E ele foi o cara que participou do último vídeo do canal, vocês viram lá. Ele cantou aquela música top. Hoje ele vai mandar um beat pra galera. Então, já vou avisando, deixa o like, se inscreva no canal. E tamo junto, galera. Fechou. Cabelinho na égua, bigode fininho, já era. Manda aí. Hoje eu vim aqui pra me declarar pra ti, que tá vindo assistindo esse vídeo, mas não é ti, sou eu. Eu mesmo que tô vendo a cara que tá tudo acontecendo normal. Você olha pra mim e fala que é natural, naturalidade. O bagulho é muito sério, isso aqui não é de verdade. Eu vou falando então, é improvisação. O forneiro bateu 3 vezes aqui no chão, mas no chão aqui não é tatame. Ele come até um sassame.